Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje vou começar mais um vlog aqui no canal. Eu já tô na rua, já me arrumei, já saí correndo, tô aqui com as crianças que eu vou levar minha enteada em casa. Depois eu vou voltar, vou pra casa da minha mãe e ainda vou na rua também. E eu vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. E espero. Oi. Tô aqui, gente, tô toda de preto. Por motivos de tô muito gorda e não tenho roupa pra usar. Vem aqui. Deixa eu vigiar essa garota aqui que a gente tá na beira da pista e ela tá correndo toda hora. Tô esperando o ônibus chegar pra poder ir lá em São Vicente. Ui, que viagem. Olha, essa é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Né, Ana Clara? Criança, olha o morro. Deus me defenderá. Calma, mamãe tá falando. Ó. Chega a dar uma fraqueza. Misericórdia. Ainda falta alguns 5 passos. Ah, ainda falta o topo do morro pra chegar. Gente, pensa numa viagem cansativa, hein? É um pouquinho longe, São Vicente daqui. Mas fui lá, levei minha enteada. Voltei agora. Estamos chegando aqui na casa da minha mãe. Luizinha tá pesada, hein? Tá pesada, filha? Tá mandando o urubu sair. Agora tá chamando? Não sabe se expulsa ou se chama. Oi? Quer colo? Vem no colo. Ai, aproveitei pra passar aqui no. Ui! Tá, desculpada. Aproveitei pra passar aqui no postinho pra pegar meu exame, gente. O exame que eu fiz há mais de 2 meses, muito mais. Que nem sei se vale ainda. Aí peguei meu exame, agora tem que marcar o médico pra poder mostrar meu exame. Como é aqui na rua da casa da minha mãe, aí eu já tô aqui, eu aproveitei pra passar ali. Luísa simpática, né, filha? Falando oi pro moço. Oi, oi moço. Tudo bem? Não foi? Oi, moço. Tudo bem? É. É? Ai. Só essa garota, gente. É só essa garota. É o moço? É. Você falou assim? Foi? Aqui na minha mãe, mostrei para vocês, Luísa brincando com a minha irmã. Aqui na minha mãe ela se acaba. Aí já almocei, as crianças também já almoçaram, já dei almoço para Luísa. Até tentei descansar um pouquinho, né? Mas a mãe não consegue, não consegue. E as meninas estão fazendo bagunça por aí. Minha mãe foi lá atrás delas agora. E eu ia na rua, mas não sei se vou. Tô querendo fazer um bolo de chocolate, aproveitar que aqui tem forno, porque lá em casa meu forno não funciona. Então eu vou ver o que eu vou fazer, mas aí eu mostro tudinho pra vocês. Tô pensando aqui o que eu vou fazer, se eu vou fazer um bolo ou se eu vou na rua. Gente, cheguei já na minha casa, saí lá da casa da minha mãe, fiquei lá, não fiz bolo, não fui na rua, só fiquei a tarde toda de preguiça, né, filha? Luísa dormiu pra caramba e agora eu tô em casa, tô fazendo janta, já coloquei ali, ó, feijão no fogo, tô fazendo arroz, vou fazer uma linguiçinha com batata e é isso, gente, já tô em casa,
Preciso de um banho, né? Tô o dia inteiro. Tá dando? Luísa já papou, já tomou banho lá na minha mãe. Né, filha? Eu não vou dar banho nela, gente, porque tá frio, tá chovendo. Então, passar um lenço umedecido, dar um banho de gato, porque aqui em casa o chuveiro é lá do lado de fora. Aí, meu Deus, meu Deus! Aí, como eu tava falando, o chuveiro é do lado de fora. Se eu for dar banho nela, não vou dar banho nela gelado essa hora, né? E aí, dar banho morno nela pra sair pegar friagem, eu prefiro não dar. Passo um pano, dou um banho de gato. Hã? Tá no colo da Luana? É da mamãe. Tá montado. Hã? Então, gente, a princesinha já dormiu. Tá se mexendo ali, mas tá dormindo. Eu já tomei meu bom banho. Graças a Deus, passei um perfuminho. Consegui tomar um banho mais ou menos, porque a Luísa já tava dormindo. E é isso, gente. Não vou dormir com cheiro de comida. Que eu tava fazendo janta. E consegui tomar um banhozinho, relaxar pra dormir cheirosinha. E agora eu vou jantar e vou dormir, gente. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, dá o seu like, se inscreve aqui no canal pra dar uma força. E obrigada por assistir até aqui. Beijo, fica com Deus.